1 milhão de pessoas por dia. Essa é a meta de vacinação do Ministério da Saúde para combater a Covid-19. Em coletiva à imprensa, o novo ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, defendeu a transparência na gestão, a união com a ciência e a sociedade e o avanço na vacinação em massa. Na primeira entrevista coletiva como ministro da Saúde, o médico Marcelo Queiroga afirmou que o governo quer ampliar em pelo menos 3 vezes o número de pessoas vacinadas por dia contra a Covid-19 no país. Segundo o ministro, atualmente 300 mil pessoas são imunizadas por dia no Brasil. De, em curto prazo, aumentar pelo menos em 3 vezes essa velocidade de vacinação. Para 1 milhão de vacinas todos os dias. Também, segundo o ministro, vai ser criado um braço específico no Ministério da Saúde para tratar da Covid. A nova Secretaria Especial de Combate à Pandemia deve funcionar 24 horas por dia e vai contar com um comitê técnico para coordenar a elaboração de protocolos assistenciais no tratamento da doença. Essa secretaria vai cuidar somente da pandemia. A sociedade brasileira requer que o Ministério da Saúde fique de prontidão para dar todas as respostas que forem devidas. O ministro da Saúde afirmou ainda que vai começar a visitar os hospitais para verificar o que pode ser melhorado no atendimento dos pacientes infectados. Queiroga destacou que, como ainda não há tratamento específico para bloquear a replicação do vírus, a vacinação em massa é a saída mais importante no momento para conter a contaminação. E o ministro aposta na união de governo, sociedade e entidades científicas para avançar na busca de soluções. Vamos trazer todos para o Ministério da Saúde para que possamos unir esforços para vencer essa grande dificuldade sanitária.